no circo, filha de uma puta. Chegava do serviço, depois de puxar 12 horas de pé numa guarita, chegava em casa, tirava minha calça imaculada de um fedor nauseabundo de banco de ônibus, puxava minha cadeira gamer da escola, sentava e pensava, cara, eu preciso assistir um retrô para desopilar desse dia cansativo de hoje. Eu preciso atender essa necessidade nostálgica que eu tenho. Essa necessidade que nada diz que eu tive uma infância a qual eu não quero me desprender, uma necessidade a qual não diz que eu sofro de síndrome de Peter Pan, uma necessidade a qual não diz que todos os jogos de hoje em dia são uma merda e que os jogos antigos são bons, uma necessidade que eu não consegui atender. Porque eu ligava o computador e nesse mar de Valorant, LOLzinho, Dead by Daylight, GTA RP, eu ligava meu computador positivo e pá, já dava vontade de cortar minha luz, de puxar a CPU da tomada. Eu não tinha aquele ânimo, eu não tinha sorte de achar no YouTube, no Twitch, eu não tinha sorte de encontrar nada, nenhum residente cagado em 144p, uma Lara Croft com peitos triangulares, poligonais. Eu não tinha a sorte de achar um Duke Nukem muito mal feito, que parecia o Trump idético com esteroides. Eu não conseguia achar um Alone in the Dark com gráficos de MS Paint. Eu não consegui achar um Doom que rodasse um termômetro eletrônico. Nada. O que eu fiz? Procurei algum grupo de amigos desocupados e pensamos, cara, como é que a gente pode suprir essa necessidade? Será que só eu sofro disso? Por que Deus está fazendo isso comigo? Por que Deus deixa os piores desafios para mim? Nós pensamos, como podemos criar uma comunidade retrô, verde, ecossustentável, de reflorestamento, renovável, de acordo com as agendas? Como podemos criar isso? Então nós pensamos, como suprir este rombo cultural no retrô? Como podemos atender essas pessoas que vivem na nostalgia e que aparentemente o presente é uma grande bola de merda? Como atendemos essas pessoas? Seria com panfletagem? Seria com spam na caixa de e-mail? Seria com segue que eu te sigo? Seria com e-mail marketing? Seria com alguma bruxaria, o ziriguidum, o mambo jumbo procedural com algoritmos de inteligência artificial para saber quem gosta de retrô? Não. Vamos nos comunicar com as pessoas e montar uma comunidade. Nos comunicar com as pessoas. Nos comunicar com as pessoas. Comunicar com as pessoas. Olha ele aí. Nossa! Pelo amor de Deus! Bem. Ó. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus.
Depois me passa essa sopa, hein? Where are you? Pra pro sub, não tem como, pai. Brasil! Droga. Entre no nosso Discord. Nós temos atendentes capacitados para atendê-los 24 horas por dia. Confira alguns atendimentos. Esse grupo é para apoio a outro na Twitch. Queria saber a regra desse grupo PQN. Entendo como funcionar. Dar desgosto. Manda link aqui. Meu nome é Natália, falou da puta que alumínio. Pariu. Eu já falei mil vezes. Não é pra essa porra de me ligar mais. Baixa a bola. Viado do caralho. Ô, seu vagabundo. Tô falando bagunça. Puta que pariu. Porra e ninguém pra ajuda e de fuder, já tô há 3 horas procurando tutorial e nenhum ajuda. Calma, merda! Isso que é live nessas pernas, tô cansado de ver merda. Tá mais me engolindo. Take some pictures. Pouquinha dele. Pouquinha pra dentro assim. Pouquinha de espacu assim, meia. Assim, um pouquinho meia lateral assim. Change the world. My final message. Abre o jogo. Não, cururu. Manda o pão. Não, continua. Pelo menos não tem a teta dela. Pouquinha dele.
Não, agora eu tenho que... Ha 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 ha!